Porra, e não brincamos de cara e coroa, porque somos da periferia, da zona leste de São Paulo. E estamos acostumados a conviver com má notícia, assassinatos causados por gangster polícia. Na Avenida São Miguel, três corpos foram encontrados, fuzilados, RDS, MOL e CGP, que aparentavam menores de 18 anos, todos de cor parda. E foi mais um fato que com certeza por muitos foi esquecido, talvez menos por nós, por termos sido criados no meio da maldade, onde matar em honra de sua personalidade. E eu vou citar alguns nomes pra vocês acreditarem. Pé de Pato, Cabo Bruno, Conte Lopes passaram por lá. Somente pra matar. Somente pra matar. Apavoraram as ruas noturnas de São Mateus, pequeno e pobre e humilde, mais um bairro meu. E lá não há conforto, sim, existe fome, miséria, morte, muquivo, somente sufoco e tristeza espalhados por todos os lados, por todos os lados. E as crianças não são mais crianças, são drogados. Não brincam mais de pega-pega, correndo dia e noite pelos becos da favela, sim. Se misturaram com alguns tipos esquisitos, que não são nada bons, só trazem maus incentivos, usando eles como office boys da malandragem. Por um papel eles fazem diversas viagens. A viver de um modo totalmente errado, não são mais obedientes, sim, malcriados. Não sonham mais com o futuro, não andam no claro, flutuam no escuro, brincam de tirar o alvo com uma latinha no muro. E de repente o alarme, tem rato cinza na área, a brincadeira já era. Todos apavorados saem no pinote, escaparam mais uma vez, eles deram a sorte. Mas mesmo assim não escaparam do perigo, tem rato pra todo lado pra cruzar nossos caminhos. Em cada canto da cidade tem uma favela, assim dizia o ditado. Mas em São Mateus tem favela espalhada pra todos os lados. Se correr o bicho pega, se ficar extermínio some, porque primeiro matam pra depois saber seu nome. Sendo assim, paz nunca mais, mais. Com a paz sempre sonhei. Paz nunca mais, paz, paz. Com a paz sempre sonhei. A tudo no mundo escuro, afastado de todos, de tudo, é próximo da polícia, nos tornando as vítimas de justiceiros. Na madrugada pra morrer basta apenas ser preto ou pobre suspeito. Tiram nossos direitos de viver em paz, paz, paz nunca mais. Agindo novamente em cima de inocentes, sempre arruma um pretexto para um tiroteio, onde mataram um sujeito que não devia nada, ou talvez quase nada.
Tá certo que eu sabia que ele não era santo. Também sabia que não estava envolvido naquele que insultou. Dia 26 de março de 94, foi assassinado. Com dois tecos no peito, um na cabeça, lá se foi o Renato. Cocorã, outro assassinato, nada justificado, ficou só nos comentários. Mais um arquivo fechado.